chamado para esta obra de evangelização, tão grande obra que Jesus tem te chamado. Lhe resta agora uma vida de consagração. A paz do Senhor, meus queridos irmãos, a paz do Senhor, as minhas amadas irmãs em Cristo Jesus, quem cumprimenta todos vocês na gloriosa paz do Senhor Jesus, é o teu em Cristo, pastor Nilson de Carvalho. Estou aqui com vocês, meus amados, para a gente falar um pouco sobre os falsos e invejosos pregadores, No Evangelho de Mateus, você pode conferir comigo, nós vamos fazer um estudo e eu vou dar algumas explicações de um estudo que eu mesmo fiz, eu elaborei aqui com versículos bíblicos, você vai poder acompanhar comigo. No Evangelho de Mateus, capítulo 24, versos 4 e 5, Jesus ele diz a seguinte. Ele diz o seguinte: e Jesus respondendo disse-lhe, acautelai-vos que ninguém vos engane, porque muitos virão em meu nome dizendo, eu sou o Cristo,
e enganarão a muitos. Vamos prosseguir. Verso 6. E ouvireis de guerras e de rumores de guerra. Olhai, não vos assustei, porque é misto que isso tudo aconteça. Mas ainda não é o fim. Portanto, se levantará nação contra nação, reino contra reino, e haverá fomes, pestes e terremotos em vários lugares. Mas todas estas coisas são princípio de dores. Então, há um dia entregar para ser desatormentado e matar-vos-ão e sereis odiados de todas as nações por causa do meu nome. Verso 11. E surgirão muitos falsos profetas e enganarão a muitos. Verso 11. E surgirão muitos falsos profetas e enganarão a muitos. Meus queridos irmãos, nós estamos vivendo tempos difíceis em que antecede a vinda de nosso Senhor Jesus. E estes sinais, eles são bem visível em nosso meio. Jesus adverte que nos últimos dias surgirão muitos falsos Cristo no meio de vós, vindo em nome dele, dizendo ser o Cristo, e enganarão a muitos. Nós conferimos aqui em Mateus 24:5. E surgirão também muitos falsos profetas e enganarão também a muitos. Vimos também em Mateus 24:11. Em 2 Pedro 2, verso 1, diz que surgirão muitos enganadores e falsos doutores, e por isso será blasfemado o caminho da verdade. 2 Pedro 2, 2. Isso nós temos visto acontecer nos nossos dias de hoje. Não é verdade? Surgiu muitos enganadores e falsos doutores no nosso meio, que tem pregado mentiras, usado a palavra de Deus para entrar com comichão nos ouvidos dos irmãos, aquelas famosas que eles diz lavagem cerebral, estudam não para pregar a verdade, estudam não para pregar o evangelho como é, mas estuda para saber conversar os irmãos, fazer uma lavagem cerebral nos irmãos e convencê-los de que está certo. Enquanto a palavra de Deus já vem nos advertindo claramente. Eu estou com a Bíblia aqui, meus amados irmãos, e nós poderemos conferir nos livros da Bíblia Sagrada. Aqui nós vemos aqui, falando que é em 2 Pedro. Vamos ver o que está escrito aqui em 2 Pedro a respeito, meus irmãos, disso que nós lemos. 2 Pedro 2, 1. Olha o que diz a palavra do Senhor. E também houve entre vós falsos profetas, como entre vós haverá também falsos doutores, e introduzirão encobertamente heresias de perdição, e negarão o Senhor que os resgatou, trazendo sobre si mesmo a repentina perdição. O apóstolo Pedro, aqui no capítulo 2, o verso 1, de 2 a epístola de Pedro, já nos advertia sobre isso, que haveria de surgir, estava acontecendo no tempo de Pedro, e ele ainda diz, e haverá também falsos doutores, que introduzirão ensoberbamente ou encobertamente heresias de perdição, e negarão o Senhor que os resgatou, trazendo sobre si mesmos repentina perdição. Pedro advertindo. Agora, olha bem aqui, no verso 2, o que Pedro diz. E muitos surgirão, aliás, e muitos seguirão as suas dissoluções, pelas quais será blasfemado o caminho da verdade. Isso não tem acontecido? Surgido esses falsos pregadores, esses mentirosos,
esses estudiosos, como se dizem, de teologia, para convencer os irmãos, porque não, eu não estou aqui, meus irmãos, generalizando, porque tem aqueles irmãos que têm compromisso com Deus, tem aquele obreiro, aquele pastor que tem compromisso com Deus, mas infelizmente é a minoria. Mas aqueles que têm compromisso com Deus, que faz os seus estudos, que faz os seus cursos para ensinar a verdade, não para distorcer a verdade, não para convencer os irmãos que deve dar tanto na obra, que deve e que recebe bênção só com se dá isso, se dá aquilo, vendendo produtos, vendendo sementes, vendendo, meus irmãos, coisas de idolatrias, dizendo que vai ser abençoado, vendendo objetos, dizendo que vai ser abençoados. E nisso está tirando o foco de Jesus, o poder restaurador, o poder curadouro, o poder salvador de Jesus está jogando sobre uma semente, sobre uma rosa, sobre um projeto, um produto, né? Está jogando sobre um objeto e tirando o foco das pessoas de Jesus. São pessoas que estudaram, às vezes formaram. Tem pessoas aí que eu conheço, pastor, de nome, que não tem estudo, irmão, mas sabe alugar bem. Não tem estudo, a letra é pouca, o estudo é pouco, mas sabe, eu me encabulo como que um povo, que tem até juízes no meio dele, advogados, como que um povo estudado deixa ser enganado por uma pessoa assim? Como que isso acontece? Vamos continuar aqui para vocês verem. Pedro advertindo sobre estas coisas. E por isso será blasfemado o caminho da verdade que acabamos de ver. 2 Pedro, capítulo 2, verso 2. Em Mateus 7, 15, Jesus manda acautelar dos falsos profetas. Acautelar é o mesmo que alerta ou advertindo-os, está atento, tome cuidado com os falsos profetas que surgirão no meio de vós, profetizando em nome do Senhor, mas não é Deus que está falando. Profetizando, dizendo que é Deus que fala e não é Deus. É entregando revelações, dizendo que é Deus e não é Deus. Eu estava vendo um vídeo aqui, está rodando nas redes sociais, e tem vários vídeos dessa forma. A pessoa apareceu no vídeo, ei, tem um recado de Deus para você. Deus manda te dizer, olha, isso aí é uma mentira. Isso é uma mentira, Deus não manda dizer nada. Para começar, ele está querendo like, ele está querendo visualizações e comentário. É o que ele está querendo. E outra, Deus manda te dizer, não está me vendo. Ele está dirigindo uma palavra para quem está ouvindo ele naquela live, mas ele não sabe quem. Quando Deus fala, ele dirige alguém. O Ananias, Deus falou com ele, Ananias, ele disse, eis-me aqui, Senhor, levanta-te e vai à rua chamada direita, lá procura por um homem chamado Saulo. Eis que ele está orando. Aí ele diz, Senhor, muito tenho visto falar acerca desse homem. E quantos males ele tem feito aos teus santos em Jerusalém. Falei, Ananias, vai. Porque este será um homem o qual eu irei usar muito para pregar o evangelho, o qual eu tenho uma grande obra através dele no meio do gentio dos reis. Ananias foi direcionado a um homem. Ele chegou a um homem e disse, Saulo, o Senhor me mandou orar por você. Você entendeu? Agora acabou. É isso. Deus mandou dizer, mentira, rapaz. Isso é coisa de enganador, de falso profeta, de pessoas tomando o nome de Deus em vão. Esses tais são profetas pregadores que estudam a fundo a Bíblia usando a teologia.
E assim eles conseguem, com seus ensinamentos errados, porque eles aprendem às vezes até certo, só que como a intenção deles é por interesses, ensinam errados para os seus fins. E desses, Paulo também falou em Filipenses capítulo 1, verso 15, 16 e 17. Quer conferir? Eu estou aqui tranquilamente para poder mostrar aos irmãos dentro da Bíblia os versículos que vai combater contra esses pregadores de mentiras, enganadores. Graças a Deus. Eu estou aqui para isso, irmãos. Eu não tenho pressa. Espero que você também não tenha. Capítulo 1, verso 15. Louvado é o nome do Senhor Jesus. Capítulo 1, verso 15, 16 e 17. Verdade é que também alguns pregam a Cristo por inveja e porfia, mas outros de boa vontade. Poucos, né? Poucos de boa vontade. Uns, na verdade, anunciam a Cristo por contenção e não puramente, julgando acrescentar aflição às minhas prisões. Mas outros, por amor, sabendo que foi posto para a defesa do Evangelho. Outros, poucos hoje estão fazendo isto. A maioria, verso 15 e 16. Então, Paulo estava aqui, meus irmãos, advertindo acerca dos falsos pregadores, dos invejosos, que estão em nosso meio enganando o povo de Deus. Verdade é que também alguns pregam a Cristo por inveja e porfia, mas outros de boa mente. Uns por amor, sabendo que foi posto para a defesa do Evangelho, mas outros, na verdade, anunciam a Cristo por contenda, não puramente, julgando acrescentar as minhas aflições, as minhas prisões, que nós acabamos de ler aqui, que disse Paulo. Esses maus ensinamentos, essas maus doutrinas, que permite tudo, só leva os que apoiam ou os que o seguem para longe de Deus e receberá por o seguir a condenação eterna junto com eles. Ezequiel, capítulo 3, versos 18, 20 e 21. Ezequiel, ele foi um profeta que Deus usou ele para advertir sobre aquele negócio: se eu te mandar falar o ímpio e tu não falares, ele morrerá na sua impiedade, mas o sangue eu requererei de ti. Não é isso que diz Ezequiel? Vamos conferir. Capítulo 3 de Ezequiel, nós vemos aqui verso 18, está dizendo assim: quando eu disser ao ímpio, certamente morrerá, e tu não avisares, nem falares para avisar o ímpio acerca dos seus maus caminhos, para salvar a sua vida, aquele ímpio morrerá na sua iniquidade, mas o seu sangue da tua alma requererei. Desculpe, irmãos. Vocês estão vendo o próprio Deus falar através de Ezequiel. Deus te mandar falar e você não falar, o ímpio, para ele se converter, se você não avisar ele, ele irá morrer na sua impiedade. Mas porque ele morreu na sua impiedade e você não avisou, o sangue dele será requerido das tuas mãos. Eu fico pensando, onde está a cabeça de um pastor desse, de um obreiro desse, de um irmão desse, que aprende o evangelho, conhece o evangelho e usa o evangelho para enganar o povo? Aonde está? O que está pensando uma pessoa dessa? Porque todo mundo, até o ímpio, sabe que nós não somos eternos aqui. Um dia nós vamos findar a nossa jornada aqui. O ímpio sabe, até o ímpio sabe.
E o crente, pior ainda, o crente sabe que um dia ele há de prestar conta com Deus, porque após a morte segue a vida. A vida não acaba na morte. Vamos lá. Versos 18, 20 e 21. Vamos para o 20. Semelhantemente, quando o justo, está falando do crente que se desviar da palavra, justo desviar da justiça e cometer a iniquidade, e eu puser diante dele um tropeço, ele morrerá. Porque tu não o avisaste, no seu pecado morrerá. E a sua justiça que tiver praticado não será lembrada, mas o sangue da tua mão requererei. Está vendo? Falou para o ímpio, o obreiro, pastor, ele está na obra de Deus como um atalaia, para avisar. Então Deus falou, se eu te mandar avisar o ímpio e você não falar, ele vai morrer na sua impiedade, mas o sangue eu vou requerer das tuas mãos. No verso 20 ele diz, semelhantemente quando um crente desviar do evangelho, quando o crente desviar da justiça e começar a cometer todo tipo de pecado, de iniquidade, eu porei diante dele um tropeço e ele morrerá. Porque tu não avisaste, falando para o pastor, do seu pecado ele morrerá. E sua justiça que ele praticou antes, quando me servia, não serão lembradas. Mas o sangue da tua mão requererei. É aquele crente que o pastor sabe, está dentro da igreja, está errado. Está dentro da igreja, está em pecado. Mas o pastor não corrige. O pastor deixa, ele quer volume na igreja. Se ele punir aquele irmão não vai mais dizimar na casa dele. Aquele irmão vai sair da igreja às vezes, vai para outro ministério. E ele vai perder aquele membro dentro da igreja. Ele vai perder aquele dizimista. Então ele prefere deixar aquele irmão em pecado a si mesmo, dentro da igreja, cantando, quem sabe pregando, tendo as atividades normal no culto, e garantir o dízimo daquele irmão, do que ele pegar aquele irmão e punir, corrigir, e aquele irmão sair do ministério, sair da igreja, ir para outro ministério. Então, meus amados irmãos, é uma pura verdade que acontece isso hoje. Verso 21. Mas, avisando tu, se ele avisar, avisando tu, justo, para que não peque, e ele não pecar, certamente viverá, porque foi avisado, e tu livraste a tua alma. Mas isso é se avisar. Tem irmãos aí que sua igreja é vazia. Aí você vai ver por que a igreja do irmão é vazia. É porque ele prega a doutrina, ele não aceita andar errado dentro da igreja, ele não aceita andar de qualquer maneira dentro da igreja. E muitas vezes eu já vi isso acontecer. Outros pastores teóricos, cheios de teologia, cheios de conhecimento humano, cheio de soberba também, chega até ele, ai pastor fulano, se você não liberar aí, não der um jeito aí, ó, de dar uma liberada aí, pô, não vai pra tua igreja não, irmão. É melhor uma pessoa dentro da igreja subir do que a igreja cheia e todo mundo ir pro inferno, incluso o pastor, né? Incluso o pastor. A Bíblia diz que a árvore se conhece pelos seus frutos. Lucas 6, verso 4. Assim sendo, pelos ensinamentos desses pregadores, pela vida do profeta, pelos ensinamentos desses tais, eles são conhecidos. Deus. Só o segue os que o apoiam, quem são iguais a ele, a eles. Até porque todos estão com a Bíblia em suas mãos. Hoje muitos querem pregar no lugar que apoia o erro deles, a vaidade deles ou delas, a vida torta deles ou delas. Assim, já sabemos que não se importam em ser salvos, porque os que são salvos, eles procuram cada dia santificar-se a Deus. Apocalipse capítulo 21, aliás, capítulo 22, verso 11. Os que são salvos, eles se mantêm em santificação,
e eles procuram cada dia mais se santificar ao Senhor Deus. Vamos conferir aqui no livro de Apocalipse, capítulo 22, verso 11. Olha só o que diz aqui. Quem é injusto, seja injusto ainda. E quem é sujo, seja sujo ainda. E quem é justo, seja justificado ainda. E quem é santo, seja santificado ainda. Isso quer dizer, se a pessoa está apoiando o erro, é porque ele não é justo. E se não é justo, ele continua sendo injusto cada dia mais. Se ele está sujo, ele continua se sujando cada dia mais. Buscando em primeiro lugar o reino dos céus. O crente que vive em santificação, ele prossegue buscando em primeiro lugar o reino dos céus. Mateus capítulo 6, verso 33. Assim ficou claro aqui que os falsos profetas, os doutores da palavra, os falsos pregadores, como também os seus seguidores, membros, não se importam com a sua alma, porque conhecem a palavra, leem a Bíblia, estudam a palavra e vivem errados. Essas mesmas coisas aconteciam no tempo de Paulo, no meio da igreja de Corinto, segundo aos Coríntios capítulo 11, verso 4. Conferido? Segundo aos Coríntios, capítulo 11, verso 4. Vamos conferir aqui, meus amados irmãos. Segundo aos Coríntios 11, 4. Diz a palavra assim, ó. Porque se alguém for pregar a vós outro Jesus que não temos pregado, ou se recebeste outro Espírito que não recebestes, ou outro Evangelho que não abraçastes, com razão o sofrereis. Paulo está dizendo aqui aos irmãos de Coríntios que se alguém for pregar outro Jesus, outro Evangelho, que nós apóstolos, nós os fiéis de Cristo, não temos pregado a vós, ou se vocês, aí já está falando dos que os seguem, os falsos profetas, os enganadores, recebeis outro Espírito que não recebestes conosco, noutro Evangelho, ou outro Evangelho que não abraçastes, com razão irão sofrer, ou nessa ou na outra vida. Então, meus amados, o próprio apóstolo Paulo advertindo em Corinto acerca dos falsos, dos enganadores da palavra de Deus. O crente, quando ele está dentro da igreja, irmão, conhecedor da palavra, ele é conhecedor do Evangelho, mas ele está ali fingindo de crente, andando no Evangelho, mas para ter aproveito do Evangelho. Um crente invejoso, irmão, misericórdia, ele é capaz de te jogar no inferno, de qualquer laçada, irmão. Ele é capaz de te trair, entregando você a um criminoso, porque ele está ali, ele, na realidade, ele é uma ovelha negra dentro da igreja. Ele é um servo do diabo dentro da igreja, fingido de cristão. Podemos ver isso nos amigos de Daniel, que por inveja criaram ali aquela lei de que durante 30 dias, o espaço de 30 dias, não deveria clamar a ninguém, adorar a ninguém, a não ser o rei. E foi lançado esta lei, e que acabou em quê? Resultando o quê? Em Daniel ser lançado nas covas dos leões. Eram amigos. E existe no meio do Evangelho assim também. Vemos a história de Jesus. Quando Jesus estava aqui na terra, nós podemos ver que os fariseus perseguiam ele de unha e dente.
querendo acabar com Jesus, querendo destruir Jesus, e a Bíblia revela claramente, por inveja. Os fariseus eram homens estudados, homens conhecedores a fundo da lei mosaica. Conheciam muito bem os 10 mandamentos, sabiam que deveria amar o seu próximo como a si mesmo. Mas, no entanto, eles faziam o contrário. No capítulo 4 do Evangelho de João, quando foi levado aquela mulher para ser apedrejada, eles iam levando. Então, o que que eles fizeram primeiro? Vamos até Jesus. Vamos até Jesus, vamos dizer, ele disse que é o Salvador. É capítulo 8. Ele disse que é o Salvador. Vamos ver então o que que ele vai dizer agora. Vamos ver qual é a reação dele, vamos ver qual é a saída dele a respeito dessa mulher, a mulher adulta. Capítulo 8 do Evangelho de João. O que acontece, meus amados? A Bíblia revela que eles reuniram, pegaram aquela mulher e foi arrastando de qualquer jeito, levou até Jesus, chegou lá, mestre. Esta mulher aqui, ela foi pega no ato de adultério. E na lei diz que as tais sejam mortas apedrejadas. O que que tu diz? Adiantando aqui, você viu que Jesus, ele ouviu, agachou e se escreveu com seu dedo na terra, no chão. E eles insistiam, mestre, o que que tu diz? Jesus olhou para eles e disse, qualquer um de vocês aí, ó, que não tiver pecado, seja o primeiro a tirar pedra sobre ela. Os pregadores da mentira, os enganadores, os interesseiros na obra de Deus, que não pregam a santidade, que não pregam a santificação, que não pregam a salvação, só seus interesses, são iguais a esses fariseus, são conhecedores, conhecem muito bem a palavra de Deus a fundo, a ponto que se você for debater evangelho com eles, é perigoso você perder, por tão conhecimento que eles têm. Mas são como os fariseus, eles têm um conhecimento, mas não vivem, e ele te persegue por inveja. Deus começar a te usar na obra, Deus começar a operar através de você, eles começam a crescer a inveja, começa a querer te perseguir por inveja. Pois assim fizeram com Jesus, Jesus disse, assim como faz com o Filho do Homem, não será diferente com vós. Lemos no capítulo 24 de Mateus, onde lá Jesus está dizendo que por causa do nome dele nós seremos odiados em toda a terra. E o pior de tudo, irmãos, quem sempre perseguiu os irmãos foram os próprios irmãos dentro da igreja. Pastor puxando o tapete do outro, líder puxando o tapete, que está cheio de líder aí, tudo querendo ser melhor do que o outro, tudo querendo ter fama, ser conhecido, estar na mídia. Não, irmão, peraí, nós não fomos chamados para serem famosos, nós não fomos chamados para serem ricos, nós não fomos chamados para serem, meus irmãos, importante, não. O que é que Jesus diz? Vós queres seguir a mim? Na verdade, eu vos digo que as raposas têm covis, os pássaros têm ninho, mas o Filho do Homem não tem nem onde declinar a sua cabeça. Outra vez ele diz, se quiser vir após mim, negue a si mesmo, toma a tua cruz e me siga. Ele diz, assim como perseguiram o Filho do Homem, não será diferente. Se formos olhar a história da igreja primitiva em Atos dos Apóstolos, nós vamos ver a perseguição que os irmãos passaram. Aí nós vamos entender o que é ser crente. Ser crente é, você tem que aceitar Jesus com a intenção de ser salvo, irmão. Com a intenção de morar no céu com Jesus. E você tem que aceitar Jesus estando pronto a morrer, matados. Porque
O único apóstolo de Jesus que morreu por idade foi João. Isso porque o Deus já tinha, o próprio Jesus já tinha falado que assim seria a morte dele, por causa do amor. Jesus falou como seria a morte de Pedro. Todos os irmãos que morreram, apóstolos, Jesus tinha deixado já a sua sentença. Quando Jesus disse assim: na verdade, há entre vós alguns que não morrerão até que chegue aquele dia. Ele estava querendo referir a isto. Então, o crente, ele é chamado para ser perseguido, para ser odiado, para ser maltratado. Mas nunca deve ele tirar o foco da salvação. Ainda que perde a vida, irmão. Mas não deve tirar o foco da salvação. Esses pregadores aí que pregam por interesse, pregador que cobra para pregar evangelho. Me mostra, meu irmão, você que é pastor, está me vendo aí, me mostra dentro da Bíblia onde Jesus fala para você ir pregar o evangelho e cobrar tanto. Marcos capítulo 16, verso 15: ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura da terra. Quem crer e for batizado será salvo, mas quem não crer será condenado. Jesus mandou de graça, não foi? Jesus disse, o que que Jesus disse? De graça recebeis, de graça também vos deis. Você recebeu a salvação de graça, irmão. Por que que você agora tem que cobrar para pregar o evangelho? Pregador de mentira, pregadores interesseiro, as almas estão perecendo. As almas estão indo para o inferno, almas nos hospitais morrendo, almas aí no mundo aí perecendo nas drogas, almas sendo mortas na mão da polícia, na mão do um matando o outro. As almas estão sendo mortas nos acidentes, no suicídio, Satanás tirando a vida das pessoas nos acidentes. Enquanto muitos obreiros, muitos pastores, muitos líderes, se você chegar uma hora dessa na casa de muitos, tem uns que tem coragem de dizer. Tem uns que tem coragem de dizer que estava tomando banho de piscina. Quando recebeu uma ligação, fulano dizer: onde você está? Fulano tal, estou em casa. Vou passar aí agora. Chegou lá e deu uma oferta para ele tanto. Tomando banho de piscina. Pastor, é pecado tomar banho de piscina? Se você estiver na sua casa e você tomar banho decentemente, não é não. Mas, no meio do público, até porque se você, ainda que você esteja decente, mas vai estar alguém lá indecente. E o olho, como é que faz? Estava tomando banho de piscina, ele recebia a ligação. Se você chegar na casa desses pastores em casa, assim, falsos, enganadores, mentirosos, interesseiros, você vai encontrar eles de bermudão na sua casa. Você vai encontrar eles sem camisa dentro de casa, de olho em filmes de Netflix, de olho em filmes na TV, filmes de terror, filmes de ação, guerra. Olha lá se não tiver pornô no meio. E quando é de noite, está lá na igreja. Quando é à noite, está lá na igreja pregando. Irmão Fábio, eu vou estar orando sim, tá? Vou estar orando. Vou estar mandando para você umas orações aí também. Tá bom, irmãos? Estão muitos falsos pregadores. Hoje está difícil aqui a gente conseguir levar o povo para a igreja. Eu, por exemplo, evangelizo todos os domingos. Hoje é dia. Logo à tardezinha estarei indo evangelizar. O que que acontece? Já tem 3 meses que eu estou nesse trabalho evangelizando ali numa igreja. Sabe quantas almas foram visitar a igreja lá esse tempo?
Tenho vergonha de fazer, te falar, não, porque eu estou falando a verdade e estou fazendo a obra. Nenhuma. E aí eu evangelizo, convido para a igreja, entro na casa deles, prego para eles, oro para eles, abraço eles com abraço de cristão mesmo e chamo para a igreja. Na hora, sim, pastor, sim, nós vamos. Então, quando eu chego na porta lá, bato naqueles olhos, é o pastor, ô pastor, pode entrar, mas pastor, aqui você pode entrar a qualquer hora. Recebe a gente com alegria, recebe a gente com prazer. Mas quando é a noite, não aparece na igreja. O que que acontece? O que que é isso? Escândalo desses falsos pregadores, escândalo desses invejosos, escândalo desses ministérios sem compromisso com Deus. As igrejas que pregam o evangelho verdadeiro como é, sofrem com esses mentirosos, com esses enganadores. O problema é que Jesus fala no evangelho de Mateus 24, acautelai, tenha cuidado, estais atento, vigiai. Mas a minha preocupação não é com o crente, porque o crente já conhece a palavra. Ele está com a Bíblia na mão, ele vai para o inferno se ele quiser, porque a Bíblia está na mão dele. A minha preocupação é com as almas que não conhecem Jesus ainda. Porque enquanto tem aquele crente ocupando espaço dentro da igreja, atrapalhando o pastor, não vivendo a verdade, sendo espinho, sendo pedra no sapato do pastor, dando trabalho em tudo, lá fora tem uma alma lá perecendo, lá as almas perecendo, que uma daquelas vindo para o evangelho seria um crente verdadeiro, seria um crente, um obreiro que daria fruto na obra de Deus. Enquanto você está perdendo tempo com crente dando trabalho dentro da igreja, ou enquanto você está perdendo tempo com obreiros sem compromisso com a obra de Deus, aí os escândalos, pastor carregando saco de dinheiro, sai na TV, sai nas internet, pastor caindo com membro da igreja, com um jovem da igreja, sai na internet, sai nas redes sociais, sai na TV. Porque os repórteres estão aí para meter o pau na igreja de Deus, no evangelho. Quando Jesus cura no nosso meio, eles não anuncia. Quando Jesus salva no nosso meio, não anuncia. Quando Jesus tira um camarada lá da calçada, canceroso, podre, um lixo, fedido lá, traz para o evangelho, não anunciou a igreja tal, Deus operou tal maravilha usando o pastor tal lá, trouxe aquele fulano que era, olha que ele era um mendigo na rua, vivia roubando para comer, fedido, andava na rua abaixo ou acima. Hoje ele é um servo de Deus, está na igreja, olha a situação, como mudou a vida dele. Isso eles não mostram. Quando Jesus levanta um paralítico e faz ele andar, eles não mostram. Quando Jesus salva um bandido da pesada lá no mundo, que a sociedade tem até temor dele, agora ele converte o evangelho, se torna um varão, um servo de Deus, eles não anunciam. Mas quando um crente erra, é o prazer deles anunciar nas mídias, nos jornais, nas redes sociais. Então quer dizer, trabalha para quem? Para Satanás. Ah não, mas isso é a nossa profissão, se é a sua profissão estar divulgando, e não é a sua profissão divulgar o que Jesus está fazendo na obra, não. Não é o mesmo trabalho de um repórter. O negócio é porque uns trabalham para Jesus, outros trabalham para o diabo. Existe obreiro dentro da igreja do Senhor que trabalha para Jesus e outros estão trabalhando para o diabo. E os obreiros do diabo trabalham muito mais do que os obreiros de Jesus que trabalham para Jesus. Vocês entenderam, meu irmão? Um tempo desse atrás, eu não tenho vergonha de dizer, porque é verdade, eu estive aqui pedindo ajuda para os irmãos ajudarem a gente a reformar uma igreja. Muitos, alguns prometeram, não cumpriu, não tenho nada a ver. Outros criticaram, zombaram, mas Deus deu graça, a obra está lá reformada e nós estamos trabalhando. Aos que ajudaram, Deus abençoe, estou orando por vocês. Aos que não ajudaram, Deus abençoe também. Você não é obrigado. Até porque eu pedi, que tem aqui muitos não me conhecem pessoalmente, não sabem quem sou eu. Eu apenas pedi e te garanti que eu sou diferente desses tais. Então a obra de Deus está sendo prejudicada.
por esses enganadores. Jesus diz, meus irmãos, que o caminho que conduz à perdição, ela é largo, e a porta é espaçoso, e ele disse, são muitos que entram por elas. Agora, o caminho que conduz à salvação, ele é estreito e apertado é a porta, e são poucos que entram por ela. Agora, qual dos dois caminhos você está seguindo? No livro de Provérbios 14, o escritor de Provérbios diz, há caminho que ao homem parece direito, mas o final é a morte, eterna ou física. Qual caminho você está seguindo? Deus diz no livro de Deuteronômio, eis que põe diante de vós o caminho da vida e da morte. Aconselho-te que escolha o caminho da vida para que viva. Agora, qual você escolheu? Se você está dentro da igreja, mentindo para a igreja, pregando heresia, pregando por interesse financeiro, não cuidando da doutrina da obra do Senhor, da palavra do Senhor, não cuidando do obreiro, dos crentes na igreja, deixando de qualquer maneira, você não está seguindo o caminho da vida, você não está seguindo o caminho estreito. Pessoas que pregam, a gente vê cada vídeo de pregação, crente pulando, dançando, dando capoeira, dizendo que está no espírito. Espírito do cão, irmãos. Espírito do cão. A igreja verdadeira de Jesus é baseada em Atos Apóstolos capítulo 2, no dia de Pentecoste. Passou daquilo ali, é heresia. Passou daquilo ali, é demônio. É cada tipo de coisa. Por isso que tem países aí que não aceitam o evangelho. Um país igual ao Brasil, que nós temos o direito de estar pregando, falando de Jesus, aí surge esses filhos das trevas, surge aí no nosso meio aí, esses corés, surge no nosso meio aí, esses acãs, transformando o evangelho de Jesus, transformando a igreja de Jesus numa igreja ímpia, confundindo a mente dos irmãos simples, enganando os irmãos com mentiras, heresias, roubando da igreja de Deus. Mas espera, estamos no finzinho, no finzinho. O anticristo está por aí, você sabe, você não é bobo. Qualquer hora Jesus... você vai ter o seu resultado, que muitas vezes você ouve esse meu ensinamento aqui, você critica essa minha pregação, essa minha palavra, como você interpretar, porque critica, zomba, quer debater. Eu não debato com ninguém com Bíblia. A Bíblia não foi feita para debater com ninguém. A gente vê pastores aí indo a canal de televisão, a programa de televisão, debatendo Bíblia com ele. Isso é pessoa querendo glória para si, querendo mostrar que sabe, que conhece melhor do que fulano. Não, eu não debato Bíblia com ninguém. A Bíblia não foi feita para debater. No capítulo 28, no Evangelho de Mateus, verso 19, Jesus disse, ide e ensinai todas as nações o que eu vos tenho mandado, a guardar a minha palavra, a guardar os meus ensinamentos, e batizando em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Nós fomos chamados para anunciar o evangelho a quem não conhece. A quem conhece, você não tem satisfação a dar, a não ser que ele te pede uma ajuda, a não ser que te pede uma orientação. A não ser também que é uma pessoa que você vê e interessa em ajudar ele, e ele recebe, ele aceita. Ao contrário. Então, cuidado, meu irmão. Cuidado com a tua vida. Você que está em cima do púlpito do Senhor, pregando mentira, roubando a igreja, cobrando para pregar. Cuidado, irmão, você que é um servo de Deus, prega a verdade. Cuidado com os invejosos, eles vão se levantar contra ti. Levantaram contra Jesus, levanta contra o servo de Deus até hoje. Amém? Deus abençoe. Quero nesse momento orar em favor do nosso irmão aí que pediu oração agora, nosso irmão Fábio Firmino, né? Ele está nos acompanhando aqui, nessa live, lá da Paraíba. Tá bom, irmão Fábio? Eu vou orar por você sim, tá bom? Agora, nós estamos chegando no final do programa, dessa live, e eu vou orar por você sim. Ele está pedindo oração para Jesus abrir as portas. E eu vou orar agora, e não só agora, mas eu vou pôr seu nome ali também agora no meu pedido, nos meus pedidos de oração. E vou estar apresentando você na minha oração. Jesus vai abrir as portas para você, tá bom?
Quando Jesus abrir as portas para você, eu vou pegar o seu telefone aqui, que você mandou aí, e vou mandar para você aí uma mensagem de oração, um áudio de oração, e a gente poderá estar comunicando. Quando Jesus abrir as portas para você, manda aí um áudio, contando a bênção de Jesus, o que Jesus fez na sua vida, tá bom? Então vamos orar nesse momento. Eu quero orar em favor de todos os irmãos que estão na live, em favor do nosso irmão Fábio, na Paraíba, né? E você sentir de Deus de compartilhar esta live, compartilhe para que mais pessoas ouçam a verdade, tá bom? Deus abençoe. Vamos orar. Maravilhoso Deus, eterno Pai. Neste momento, Deus de oração, eu oro em favor do nosso irmão Fábio, ali da Paraíba, Senhor. Ele está pedindo, ó Deus, para que o Senhor abra as portas para ele, como o Senhor tem o poder e o domínio de tudo, meu Pai. E o Senhor diz, tudo que pedis em oração em meu nome, crendo, recebereis. Eu oro a Ti em favor desta vida, do Fábio, Jesus, para o Senhor abrir as portas para ele. Deus, entra com providência na vida dele, visita ele nesta hora, Jesus. Trabalha na vida dele agora. Todos os irmãos, ó Pai, que estiveram, meu Deus, comigo nesta live, nossa irmã Eliene, Jesus, nossa irmã Zenilde, ó Deus, o nosso irmão Fábio, Senhor Jesus, visita agora fazendo uma obra, em nome do Senhor, vai trabalhando, Deus, vai trabalhando, Jesus, de uma maneira maravilhosa, de uma maneira poderosa, Senhor, visita nossa irmã Leda Camargo, Jesus, visita, Senhor Jesus, agora, fazendo uma obra na vida da nossa irmã Zenilde, Senhor. Ó Deus maravilhoso, opera maravilhosamente e grandiosamente, joga por terra toda maldição, toda opressão, toda a força do diabo, Jesus. Em nome de Jesus, faz a obra, eu te peço e te agradeço, em nome do Senhor Jesus. Queridos irmãos e amadas irmãs, chego ao final desta live e agradeço a vocês que estiveram me acompanhando até aqui. Hoje à tarde, lá para as 3 horas, nós estaremos na evangelização, ali no setor Mariápolis, na Igreja Pentecostal Aliança com Deus, Rua do Contorno, quadra 28, lote 9, setor Mariápolis, em Trindade. E estamos ali na campanha de quarta-feira, por minha família, próximo de joelho. Serão 14 quarta-feira. E na sexta-feira estamos na continuidade da campanha também de 14 sexta-feira de libertação, cura divinas e milagre, com o tema Ser Livre Desse Seu Mal. Você está convidado para comparecer e receber a bênção de Deus para você e para sua família, tá bom? Deus abençoe, paz do Senhor Brasil, paz do Senhor a todos. Fiquem na paz do Senhor Jesus. Esperando a vinda do meu Salvador.